ouvimos dizer muitas vezes que as crianças são o futuro, que são os homens e as mulheres da amanhã. E isso é verdade. É verdade em geral e é verdade também em relação à música sacra. Aquilo que a música sacra vai ser daqui a 10, 15, 20 anos depende muito do que fizermos hoje, agora, para aproximar as crianças da música sacra, para que elas participem cantando, estudando a música sacra. Viemos até Lisboa, no Colégio São Tomás, precisamente para conhecer um projeto que procura aproximar as crianças da música da Igreja, da música sacra. E temos connosco os professores David Pacheco Correia e Pedro Rolino Rodrigues, que são os responsáveis, dinamizadores, deste projeto tão interessante e tão relevante da Escola Cantorum da Catedral de Santarém. O projeto Escola Cantorum da Catedral de Santarém foi fundado e é um organismo da paróquia da Catedral de Santarém, foi fundado pelo parco da Catedral, Padre Joaquim Ganhão, em 2012, e num contexto muito particular, muito específico, que foi o protocolo Rota das Catedrais, portanto, um protocolo de restauro de várias catedrais, e no caso particular de Santarém, pensou-se em não apenas restaurar, digamos assim, o património imóvel e móvel também, mas trazer de novo à vida um equipamento cultural que era hábito nas maiores igrejas e catedrais de Portugal no passado, e que era um coro de pequenos cantores junto com um coro de adulto. E começámos em Santarém com um coro de pequenos cantores, foi assim que começou, com a Escola Cantora da Catedral de Santarém. Entretanto, desde 2012 até este ano, até 2016, a escola foi crescendo. Neste momento temos aproximadamente 45 pequenos cantores. Também criámos um coro de adultos não profissionais e também um coro de adultos profissionais. Portanto, temos aqui três grandes âmbitos, sendo que o foco principal é os pequenos cantores. E também diversificámos o lugar de ação, o espaço de ação, mas não foi uma iniciativa nossa, em primeiro lugar, mas foi a pedido. Criámos há dois anos um polo no Colégio de São Tomás, aliás, onde nos encontramos aqui nesta entrevista, no Colégio de São Tomás, nas Conchas, em Lisboa, a pedido de alguns pais de alunos desse colégio, e no ano seguinte, portanto, há um ano, criámos um outro polo no Colégio do Ramalhão, em Sintra, a pedido da direção do próprio colégio. Vamos fazer uma rede. Ensaiam por separado, mas cantam sempre juntos. É uma experiência muito interessante. E assim, dizendo em duas ou três frases, a nossa missão não é muito complicada, é uma missão muito simples. É reativar a tradição, obviamente dizemos isto com muita humildade, reativar a tradição de música, a boa tradição de música sacra, desde a mais antiga até a contemporânea, em particular através dos coros de pequenos cantores, porque se nós educarmos os pequenos cantores na melhor música sacra de todos os tempos até aos dias de hoje, que ainda hoje se produz, não é? Estamos a criar os coros de adultos do futuro com um nível eventualmente mais trabalhado e superior. A outra linha é ser digamos assim, um equipamento de culto, de suporte ao culto na Catedral de Santarém. Portanto, tendencialmente, cada vez mais vamos ter serviços musicais cantados pelos pequenos cantores com a máxima regularidade na Catedral de Santarém. E em terceiro lugar é dar aos nossos pequenos cantores
uma oportunidade única de conhecerem repertório que noutros âmbitos não conhecem e não podem praticar. E em particular, e se calhar isso é outro ponto, mais em ligação com a Federação Portuguesa de Paricantores, levá-los a conhecer outros coros, levá-los a outros países, fazer digressões, portanto, para além da parte litúrgica, temos a parte também de concertos. De estarem em vários espaços, embora cantando juntos, isto implica uma dinâmica, uma metodologia de trabalho. E eu perguntava ao professor Pedro como é que é? Como é que é esta metodologia? Como é que é? Há pouco ouvimos já parte do ensaio, quisemos vir aos bastidores, mais do que uma celebração ou mais do que um concerto, achámos importante o Música Sacra vir a um. Aquilo que está por trás, que as pessoas não veem, não é? E eu gostava de perguntar-lhe como é que é esta dinâmica, como é que é o tipo de trabalho, o número de ensaios, era isso que gostava. O coro, para além de estar dividido em vários lugares, Santarém, Sintra e Lisboa, como foi dito, além disso também está dividido em níveis de avanço e de evolução dos alunos. Portanto, temos um coro geral, ao qual damos o nome de coro ripiano. Portanto, o coro ripiano é formado por todos os alunos da Escola Cantorum, a partir dos 6 anos, porque o coro é composto por alunos dos 6 aos 18. E quando entram, a maioria... têm idade ou de 6 anos ou próxima disto, portanto, idade do primeiro ciclo escolar, e passa a pertencer ao coro ripiano. Depois, por convite, consoante a evolução vocal e musical que faz, progride para o coro de câmara, e depois, ainda dentro do coro de câmara, há alunos mais avançados, que por vezes até fazem solos ou fazem grupos pequenos no meio do coro, que é o coro concertino. E dentro destes três agrupamentos do coro, os ensaios tentam seguir mais ou menos os mesmos passos em todos os polos de trabalho, sendo que depois o método adapta-se à realidade, porque há alunos que têm vozes mais fáceis, outros alunos que têm mais difíceis, outros que estão numa fase mais fácil da aprendizagem, outros numa altura em que tem outros problemas, e eu tento conjugar tudo isto e fazê-los seguir mais ou menos a mesma evolução. Claro, havendo uma principiologia que é a mesma, é mais simples, mas de toda forma, eles depois têm um ensaio conjunto antes do dia em que vão na liturgia, ou num concerto, se for o caso, ou por vezes tem que ser, a realidade tem que ser montada naquele momento, não é? Consoante também a exigência do repertório, então, claro. Geralmente, eles têm pelo menos um ou dois ensaios antes de cada atuação. Sei, há pouco falou-se, mas é importante falar um pouco mais sobre isso, acho eu, porque o vosso trabalho não se circunscreve apenas com as crianças, não é? Não se circunscreve apenas a este projeto, mas também estáis ambos envolvidos num projeto mais vasto, que é de divulgar, obviamente, a música sacra neste universo das crianças, diretamente com a Federação dos Poericantoras, que existe uma federação internacional, e felizmente em Portugal
já tinha havido projetos que depois não levaram, não tiveram o efeito desejado, mas felizmente as coisas estão a caminhar bem. E era sobre esse projeto, dessa federação, que eu gostava também de vos ouvir, e os espectadores com certeza irão achar interessante, talvez muitos nem conheçam esta federação. No norte, centro e sul do país, alguns vão se mantendo, outros vão sucumbindo ao tempo. Já nos anos 90, o Cónico Ferreira dos Santos deu um primeiro impulso àquilo que viria a ser a Federação Portuguesa de Pericantores. Mais recentemente, alguns coros de pericantores reuniram-se em 2000, no ano 2014, em Santarém, e constituíram a Federação Portuguesa com estatutos. E já agora, no ano 2017, a Conferência Episcopal Portuguesa aprovou os estatutos, de maneira que, do ponto de vista jurídico, está fechado este ciclo fundacional. Do ponto de vista da vida da própria Federação, ainda é muito jovem, não é? Mas já fomos quatro coros a Roma, a um encontro mundial de pequenos cantores com o Papa, no Natal de 2015. Natal e Ano Novo, foi um encontro grandioso com à volta de 10 mil pequenos cantores. Foi interessantíssimo, uma grande experiência para todos os envolvidos e para mim pessoalmente também. E talvez haja pessoas, diretores de coros que trabalham com crianças, que estejam interessados. Como é que se podem associar? Existe um site, existe uma forma de comunicarem convosco, não é? Com a Federação. Os recursos ainda são escassos. Estão a começar. Estamos a começar. Eu penso que a maneira mais fácil é contactar-nos através da página do Facebook Pericantores Portugal, no Facebook Pericantores Portugal, ou então enviando um e-mail para fppc.presidente. FPPC, Federação Portuguesa de Pericantores, .presidente, @gmail.com. Muito bem. Muito obrigado pela vossa disponibilidade, pela vossa abertura e muitas felicidades para estes projetos todos em que estáis. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Já os ouvimos cantar e agora vamos conversar um pouco com alguns destes pequenos artistas que fazem parte deste projeto. Temos connosco a... Maria do Carmo. E quantos anos tens tu? 12 anos. E há quanto tempo estás no coro? Há 3 anos. E quais são as tuas experiências que queiras contar, partilhar com os teus amigos e agora também com os espectadores na televisão da tua participação no coro? Então, este coro chegou-me através de umas amigas minhas que sabiam que eu adorava cantar e que andava em vários coros, já tinha saído e saí de um dos Jerónimos e andava um bocado triste porque gostava imenso do coro. E elas convidaram-me para vir experimentar. Eu experimentei e acho que foi uma experiência incrível porque eu tenho nódulos brancos na garganta e cá no coro aprendi a colocar a voz, a fazer montes de exercícios para cantar melhor e para não estragar tanta voz, porque eu gritava imenso na altura. E nunca me arrependo de ter vindo experimentar, porque foi mesmo bom. Temos agora também connosco um outro cantor, que está há menos tempo, está a começar, que vai nos dizer também a sua experiência. Eu não gostava nada de cantar, odiava cantar. Mas depois a minha mãe convidou-me a ir cantar, e eu aceitei a proposta. E com o primeiro treino, eu fiquei surpreendido por causa da forma do professor nos acolher e os exercícios que normalmente outros coros não fazem. Sim. Mas já deste conta, obviamente, há pouquinho, já deste conta que aqui não se canta qualquer música, canta-se em latim, canta-se em inglês. O que é que tu achas disso? Eu acho que tem mais disciplina
porque o latim é uma língua que é muito antiga e isso dá-nos mais uma paz que não se vê todos os dias. Sim, sim. E nós temos também connosco um artista que tem uma carreira internacional, porque já cantou em vários coros e que vai nos falar também disso. Como é que te chamas? Vitor. Quantos anos tens tu? 9. Já cantaste noutro coro, não já? Sim, eu cantei no Brasil, num coro chamado Marta Eclésia. Eu comecei a cantar desde os 5 ou 6 anos. No Brasil eu tenho 4 anos de coro, cantava solo, viajei para vários lugares e agora minha mãe e meu pai decidiram tentar viver aqui em Portugal. E como é que é a tua experiência enquanto cantor? O que é que tu gostas mais? É de estar na celebração, também cantar, eu convivo com os teus colegas, o que é que tu achas que é o mais interessante para ti? O mais interessante para mim, o caso que eu gosto muito de cantar, eu gosto muito de fazer amizades novas e eu viajo, quando eu entro num coro, a gente viaja para vários lugares, conhecendo lugares novos, cantando com outras pessoas e tal. Muito bem, então o meu conselho, a minha sugestão é que não desistam, que continuem pequenos cantores, depois... Grandes cantores já são grandes cantores. São pequenos cantores, mas são grandes cantores. Depois, quando adultos, continuar a cantar e a fazer música. Sim, e música sacra. Hoje evocamos um compositor ibérico, Alonso Lobo, que morreu há 400 anos, em 1617, mas a sua música continua viva. Como muitos outros, começou por ser pequeno cantor, menino de cor na Catedral de Sevilha, a mesma catedral da qual veio a ser maestro anos depois. Era um músico muito admirado ao seu tempo e com razão. Música muito bela, polifonia de afeto. E é com afeto que nos despedimos. Até ao próximo Música Sacra.